Hora do WhatsApp! É, deixa eu dar uma respirada, é. 991111443, a sua mensagem aparece aqui no telão. Ah, mas eu nunca mandei. Sério? Mande sua mensagem. Ah, mas o que eu ganho? O que que ganha, Lamonê? Nada. É, você tem razão. É, e você veio no mundo só para ganhar as coisas? Você não pode mandar uma mensagem aqui, interagindo, falando que você está assistindo, mandando foto da sua comida, falando que você ama a TV Leste, não sei o que, apresentador? Você não pode fazer isso? Ah, não acredito. Eu vou falar de novo. Não me abandone. Boa tarde, Nico! Estou pa... Jaca, eu não gosto de jaca, não. Já tô avisando, hein? Hã? Nossa, Deus, eu vou ler essa mensagem. Jaca? Você gosta de jaca? Você gosta de jaca, Jarão? Hein, Jarão? Cadê o Jarão? É, o Jarão não tá. E você gosta, País? Gabigol gosta? Nossa, Deus. Boa tarde! Boa tarde, Nico! Estou passando por aqui pedindo pra você parabenizar a minha irmã Marisa. Só irmã! Esses negócios aqui não! É! Que ontem completou mais um ano de vida. Que ela continue sendo essa irmã maravilha. Era que é a irmã maravilha? É ela! Irmã maravilha espetacular! Que ela é. Meu irmão nunca falou isso pra mim. Isso que é irmã, rapaz. Te amo, minha irmã, comadre, amiga e companheira. Ela é tudo! Mas você não é meu irmão, ô País? Que adianta você for? Deus é mais. Ó, te amo, minha irmã, comadre, amiga e companheira. Manda um beijão pra nós, Nico. Te acompanho no Córrego São Pedro, Catugi. Terra boa demais. Georgina e a Marisa, irmã espetacular. Beijo. Viva Catugi. Não a jaca. Mas, trincheira forte demais, misericórdia. Próxima. Oi, Nico. Boa tarde. Manda um abraço pros meus filhos, Hugo e Neymar. Ela é mãe do menino Ney. Não é o menino Ney, não, do PSG, não, né? Não, rapaz. É outro Neymar, ô Lamonê. Ó, estamos ligadinhos no programa. Sou de Teófilo Otoni, bairro Indaiá. Ô, Natália, beijo pros seus filhos. Beijo pra turma do Indaiá. É, meu amigo Paulo Marreco. Deve estar aí. Serrando uma comida aí nas quebradas do Indaiá. Tá sempre aí. É. Eu tava conversando mais cedo com o Vitão. Nós temos que ir lá, hein, Jarão? Estamos devendo uma visita pro Vitor Cui lá. Em breve, Vitão! Boa tarde, Nico. Manda os parabéns pra minha neta, Lara. Ela fez aniversário ontem. Vocês são nota 1000. É o Jailson mandando aniversário pra Lara, a netinha linda dele. E neto é bom demais, né, rapaz? Hã? Você não tem neto, como é que você sabe? Você viu falar, né? Boa tarde, Nico. Sou a Ruth de Teófilo Otoni. Manda um beijo pra minha filha linda, Lavínia. Seu programa é nota 1000. Ô, Ruth, beijo pra Lavínia, beijo pra vocês todos. Qual bairro que você tá em Tchó-Tchó? Não falou o bairro. Mas nós vamos passar em breve aí. Daqui uns dias estamos na área aí. Vocês estão me seguindo no Instagram aí, né, Ruth? Olha lá, hein? Me segue lá. Põe meu Instagram aí, ô Panterinha. Eu fiquei uns dias fora, esqueci o nome de todo mundo, rapaz, graças a Deus. É, uai. Em tudo dá graças. Arroba Nicomedes Feliz. Põe da TV Leste também aí. Quantos seguidores tem na TV Leste aí? Olha pra mim aí. Põe um arroba da TV Leste aí. Você que não segue o Instagram da TV Leste, corre lá, meu filho. Clica lá pra nós lá. Segue lá, sai curtindo as postagens, tudo lá. Levanta a gente na rede, é? É, oi. Boa tarde, Nico. Sou Alexandre José do bairro Alvamar. Você anota 1000. Tô colado todos os dias no nosso jornal da Hora do Almoço. Um grande abraço, Alexandre José. Ô, Alexandre. Um beijo pra você, um beijo pra todos do Alvamar. E dizer que vocês têm um péssimo vizinho que mora aí. Lamonê. Misericórdia. Que queria ser o seu vizinho nunca, Lamonê. Barulhada danada dentro de casa. Oi, Nico. Boa tarde. Sou a Lúcia Thomas. Seria. De Bom Jesus do Galho. Ah, cidade é massa. Manda um abraço pra minha mãe, que vai fazer aniversário dia 14 de abril. A Dona Tereza. Dona Tereza. Parabéns pra senhora. Dia 14 ainda? Que dia que é hoje? Hoje é que dia? Olha pra mim, Lamonê. Pois é, 6. Nossa, Deus, é na outra ainda.
Não, mas parabéns pra ela adiantada. Dona Tereza merece, merece. E pro meu sobrinho que faz aniversário dia 19? O João Gabriel. Uai, Lúcia, você deixou o negócio já agendado aqui, hein? Deixa eu ver. 8, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nossa, Deus. Ó, eu vou lembrar desse pessoal daqui uns dias aqui. Manda no dia também, menina. Um beijo pra turma aí, bom Jesus do Galho. Ah, tava sumido, né, Wesley? Boa tarde, Nico. Meu nome é Wesley, moro na cidade de Teoflotone, Minas Gerais. Gostaria de mandar um abraço pra toda a equipe do Balanço Geral. Assisto vocês todos os dias. Queria também mandar um alô pra toda a minha família e meus amigos. Seu amigo Jeremias, você não pode esquecer dele não, Wesley. Vai uma confusão com seu amigo aí, ó. O Wesley é audiência forte aqui no Balanço Geral. Rapaz. Ensopados, colorau, pimenta, moída, dedo de moça, sei o que com banana, canela. Canela? Vou colocar nessa comida? Boa tarde, Nico. Sou Ediné, do bairro de Fátima, em Teoflotone. É, respeita em Teoflotone, rapaz. A audiência é bruta. E tô ligada no BG. Vamos almoçar? Vamos. Aceito. Você é nota 1000 e sua comida é nota 1000. Isso é costela de boi, Lamonia, com mandioca, não é país? Hã? Frango, não é frango não, e esse osso aqui? Esse osso, não, frango não tem esse osso aqui não, Gabriel. É vaca atolada aqui, ó. Diz o país que gostaria. Vaca atolada, feijãozinho, arroz. Olha os meninos falando que falta. É o arroz clarinho. Por quê? O arroz da sua casa é escuro? Ah, o feijão clarinho. Acabou de cozinhar. Feijão não é aqueles feijão cozinhado muito tempo, não, né? É, esse aqui é cozinhou na hora. É, misericórdia. Vocês estão querendo colocar farinha pra mim, angu. Ó, Diné, não vou, não. Não tem angu? Não. Essa comida aí tem que ter angu. Senão eu não quero, não.